Станиславский называл его так: «Как стать другим, оставаясь самим собой». Oi, mãe, cheguei. Estamos na Praça Vermelha. Quem tem boca vazia? Baranga, Mor, Marta. Que baranga? Baranga. Olha pra ela. Ela aqui. Eu já conheci a Marta de vista, mas foi ali que a gente ficou amiga mesmo, fazendo teatro. Você quer ser sempre o centro das atenções. Eu quero. Você é uma puta amiga egoísta. Vocês ficam competindo entre vocês? Eu acho que eu sou atriz porque eu quero ser amada. Se eu pudesse pegar essa nave aqui pra qualquer lugar do mundo agora, pra onde seria?